A semana antes do jogo contra a KaBuM, a gente estava com um planejamento de tentar evoluir certos aspectos do nosso jogo. E foi nisso que a gente trabalhou mais ou menos durante a semana inteira. O Ruben tinha acabado de chegar, então a gente estava meio com. A gente estava em página diferente, então a gente tinha que ajeitar tudo isso certinho. Eu mandei o. Aí, meu filho! Vamos jogar, velho. Já, mas tenta sempre falar como você foi visto. Oi, meu nome é Evandro, eu tenho 24 anos, mais conhecido como Yautz, e eu sou o Strategic Coach da PEN. Eu estou trabalhando com o time, tentando ajudar o time a se desenvolver na parte estratégica, ajudando em todas as áreas que o time precise. E as minhas experiências antes de entrar na PEN foram basicamente em vários lugares. Eu trabalhei com a Bigodes enquanto eles ainda estavam no Brasil. Depois disso, eu andei por alguns lugares, eu trabalhei com o time do Lies, time do LAN. E mais recentemente, eu estava trabalhando com a Liquid, dos Estados Unidos. Na Liquid eu trabalhava diretamente com os jogadores especificamente. No ano passado eu trabalhei diretamente com os junglers da Liquid, o Inori, o Renover e o Dadok. E esse ano, antes de vir para a PEN, eu estava trabalhando com o Olé também. Since I don't speak Portuguese, this interview will be in English. So, ative das legendas do YouTube, down below. My name is Ruben Korte, otherwise known as DaisyX on the internet. I am 25 years old. I come from the Netherlands. Back there, I studied at university. I've been coaching for 3 years, probably around now. I've mostly been coaching in Europe. I've been to Turkey. I've been to Russia to coach, and I've coached in Germany. I think the scrims were really productive last week. Like, all of the players really have this focus on becoming better and are eager to learn and eager to accept what we as a coaching staff tell them. And I've definitely been like in situations where players kind of disagree or they don't want to or they feel like they are distracted by other things, and I think everyone here is really focused on becoming the best self that they can possibly be. Mas o certo é ele bloquear. Porque aí ele vai tomar o knock-up, sim, pelo tá, menos. Mas o certo é isso. Ele só tem que tomar o knock-up, você precisa de. In Brazil, the last like 30 seconds of every drop, like it gets broadcasted on yeah, so you can listen to it. I saw it.
fantástico, mitológica atuação da equipe da Kabum. O Ranger acabou roubando o pentakill no Titã, mas valeu, porque eles vão partir pra vitória. E uma vitória afirmativa, uma vitória soberana em cima da equipe da Pain Game, que não teve reação, conseguiu somente uma torre na partida. E acabou, amigo, abriu 1-0 na série. Depois do primeiro jogo, o Tai acabou meio que se estressando um pouco, porque, como disse, as coisas ainda estavam meio bem confusas. Por que a gente é melhor que os caras? Porque a gente sabe punir erro dos caras quando a gente tem pressão. Que pressão que a gente tem nesse draft, velho? Qual que é o sentido da gente pegar um Ornn top, um Ornn cedo, flex? O cara pega um matchup free top, velho. A gente é bom contra os caras porque a gente pega a pressão ele e arregaça os caras em 15, 10 minutos, porra. Eu concordo com o Pino Tem, acho que a gente pode jogar assim de Jarvis, jogar cara. De Camille, acho que a gente jogar apático, acho que não vai influenciar muito, então gostaria de pelo menos ter duas lanes de pressão ou uma lane de pressão muito clara pra pegar um counter e a gente jogar em volta disso. Tipo assim, vamos focar, tá ligado? A gente entrou pra esse jogo desfocado. Jogar por diamante de early game, terreno de pressão, mal da raia, onde é um boneco que não faz nada até os caras errarem. A gente depende do erro dos caras, porque não cria porra nenhuma. Se o cara tem MR de Ryze, ele tem Absol, ele tem QSS, ele consegue sair, tem a porra da zona, de graça também. A gente tem Sejuani que o boneco só spike a 6, e mesmo se eu spike a 6 com mal da raia e Sejuani, a gente não mata o mal da raia se ele tiver um Anagatron. O top era impossível criar alguma coisa, o Vlad ia ficar pressionando 24/7, ainda mais que o Django podia guardar pra ele. E bot, velho, bot é a única lane que a gente tinha alguma janela, a gente errou uma vez e acabou o jogo. 1, 2, 3, 2, vai! Pode entrar cash, pode entrar cash, pode entrar cash. Eu não tenho último, mas a gente mata. Não consegue de vida, muito com dois grupos, estacata e permafrost dentro da jogada, consegue a ruptura, mas o Tinoz também se apresenta, vem pro ultimate agora, vai tentando garantir um pouco mais de tempo, a pouquíssima vida dele agora vai ser punida, e o Tai fica com o abate. 27, puxou. Vocês conseguem comprar slow? Eu posso dar TP, bora dar TP, bora dar TP, pô. Tá. Ó, tô dando TP, tá? Compre slow, ultim 4. Puta cash pra tentar fechar a equipe da Kabum, a situação pode se complicar, a ausência dos antigos. Ainda vai durar 17 segundos. Não tem shield do Brown. Brown manda raio. Cog. Mousa. Mousa. Boa. Barão. Se alguém conseguir tirar o cara só. Cog. Pega o Cog. Jarva. Matou. Boa. Slow e acabou o jogo. Respira, acabou o jogo. Dois jogadores a menos, inibidor no chão, eles podem acabar com o jogo. O engage que a Pain queria em cima do Cog. O Tai foi demais. O abate em cima dele do Ranger. O espaço pra Pain tentar vencer a partida, empatar a série, chefe. A Pain vem pra cima da equipe da Kabum, obliterando a base adversária. Eles vão aos pouquinhos agora, a vantagem numérica vem funcionando cada vez mais. Tá de boa. Jogo agora. Agora. Tem um comida ainda. Mouse não tem ult. Nexus. Eu tiro um Mouse, Pode bater. Boa. Vem pra empatar a série! A Kabum não joga, a Pain devolve o ritmo da primeira partida, empata a série. Como que a gente sabe isso? Eles decidem? Eles decidem, porque a gente demorou mais a ganhar. Tá. Quatro eliminações, acabou, oblitera a Pain Game, faz mais um jogo mitológico e garante a vitória na série. Eu acho que a nossa derrota essa semana veio, eu acho que de uma Pain apática. A gente não teve iniciativa, a gente não conseguiu criar nada. E talvez isso tenha sido por conta do fato de que a maior parte do nosso treino essa semana e do que a gente tentou aprender, do que a gente tentou praticar, foi algo que a gente não teve as mecânicas, os mecanismos para fazer acontecer lá dentro do jogo. Eu acredito que na série contra a Kabum, o time foi bem diferente do que a gente estava vendo nos treinos. Nos treinos a gente estava conseguindo executar muitas coisas que a gente não conseguiu lá. Obviamente a gente ainda tem muita coisa a melhorar. Depois do jogo da Kabum, a gente sentou todo mundo junto e teve uma conversa. A gente citou algumas coisas que a gente achava que tava tendo problema aqui dentro do time, e eu acho que a maioria delas a gente resolveu. I think losing this early in the season is in a sense it's a good thing, because it exposes what you're weak at and it exposes the
problems you might have in translating things from scrims to stage. And right now, as a coaching staff, we have three games where we can identify, like, okay, this is what we did right, this is what we did wrong, and we can take that to the players. Whereas last week, like when we played our first series, we obviously won 2-0. Like, there's a lot less material to go over and see, like, okay, what is our strength, what is our weaknesses? Because obviously, in scrims, you play different than on stage. It's just inherent from the pressure that is on stage. And we, as a coaching staff, and especially our mental coaches, are working as well as possible to close that difference as little as possible. Like, we obviously, I can't really detail what is going on with our picks and bans, but like, we've seen a lot of Kalista being picked against us in scrims. So we felt that we would rather ban things where we were less confident against, like, whereas Kalista was something that we've played against a lot in scrims, and we've played a lot with it as well. So we knew what the champion did. It just we weren't able to punish it in the way that we usually did in scrims. Bom, pessoal, venham acompanhar nosso jogo esse sábado, dia 3 de fevereiro, às 13 horas contra a CNB. Esse é um jogo muito importante pra gente. Cada jogo vale muito nesse CBLOL novo, que é vitória ou derrota. E a gente tem que respeitar muito a CNB, independente da fase deles. Confiança lá em cima. Precisamos muito do apoio de vocês. Manter o foco, trabalhar duro, que a vitória vem.